briefing era que era uma prima da Brás. A questão da elétrica, o nome veio do forno, uma brincadeira que veio, né, da companhia tradicional. A gente queria entrar de cabeça nisso, fomos buscando vários elementos que poderiam ter a ver com a elétrica em si. O forno, ele vem com uma carenagem de cobre e a gente ficou, ah, meio estranho isso, esse cobre e tal. A gente acabou pesquisando. Então a gente achou super divertido essa história e começou a explorar mais isso. Thiago, eu percebo que essa estética industrial é um pouco recorrente no trabalho da Super Limão. Vocês se identificam com essa estética, assim, de uma forma estrutural? Nunca foi uma coisa que sentamos os três e o time e falar assim, olha, esse projeto é industrial. A gente sempre gostou do industrial porque são coisas que são normalmente modulares e de fácil manutenção. Nem sempre é o mais barato, porque ele tem que ter uma qualidade para ter uma durabilidade. E isso às vezes são soluções. Mas é um fluxo de uma linha de produção super fechada, redonda. Então pode acontecer em qualquer lugar. E a galera ali, os sócios são muito legais, eles, meu, são os moleques bons pra caralho que eles fazem, e eles curtem muito a arquitetura. E eles vieram na gente, assim, eles já tinham feito a primeira unidade, e a gente fez a partir da segunda. E aí de lá pra cá fez tudo, reformou a primeira e tal. E assim, eles sempre botaram pilha na gente, queremos mais. Então, sabe, não é que, ah, puta, o Boomer, você pegar no segundo projeto, ele já tinha uma cara bem resolvida. Eu achei espetacular a brincadeira que vocês tiveram de trabalhar com a tinta, com a textura, não só a questão do vazado do grafite. Vocês pegaram uma sujeira urbana e incorporaram ela na fachada, criando esse ritmo, esse contraste, né? E justamente esse contraste entre o que seria o sujo é a logomarca do estabelecimento. Ela tem essa fachada que está integrada com essa Com o caos, linguagem do né? centro ali, É. urbanona mesmo. A gente começou a ter problema de vandalismo na obra, então a gente teve o cuidado também de criar gradil em todas as janelas, todas as aberturas de vidro que a gente tinha. Então a E gente acaba incorporando tomou isso também, partido, né? exato, com uma coisa meio bruta mesmo ali, fechando e tal, Até mas a ela. parte interior ela parece dar uma continuidade para isso, né? Sim, porque essas grades, né? Aí dentro a gente usou a porta pallet, que também tem essa cara bem metálica, zona, né? Pesada. Na história dos materiais também, existem um leque de materiais óbvios que a gente consegue usar. Aonde a gente consegue ousar, né? A gente já criou piso, parede, forros Mas, diferentes. por exemplo, a luz do dentista, cara, de onde você tirou aquilo? A iluminação de dentista criava uma brincadeira até das pessoas trazerem aquilo, tirar uma foto, enfim, um olhar pelo olhar. Virou um objeto interativo, né? E a gente acabou misturando muitos elementos ali no Bulgar, né, que foi onde a gente usou isso. A gente estava trabalhando com a estrutura de porta pallet já naquele projeto inteiro, né? Então a gente queria entrar com outro elemento também que fosse novidade. Os bancos, todas aquelas estantes, são estruturas modulares como estantes dessas parafusáveis assim. É uma coisa modular que a gente começou a usar numa fachada de uma das lojas em São José que a gente fez para eles. A gente usou ela como um brise para proteger do sol. E aí a gente fez internamente no Bulgar, como todo o mobiliário foi desenvolvido com a mesma família de peças ali. Aquele volume que tem uma iluminação zenital e vocês fizeram como se fosse
um tubo verde, né? Um canal. Vocês rechearam de plantas e vem uma luz bacana. E essa questão da inserção da planta ali dentro, foi uma demanda que teve do cliente? A gente vê que a planta ela é sempre bem-vinda. Aí a gente já foi falar de conceitos de biofilia para trás, mas enfim, acho que ela acaba sempre causando uma sensação de bem-estar nas pessoas. Mas por causa de uma visão biofílica mesmo. É. A gente estava no centro, num lugar muito inóspito ali, e a gente quis voltar a loja mais para dentro. Então a gente colocou a cozinha na fachada, fez um acesso que era um túnel, uma coisa, uma brincadeira de uma experiência. Isso acessava um salão e a gente queria criar uma sensação muito agradável quando a pessoa entrasse, como se ela saísse do centro e entrasse num oásis ali dentro. Você pode subir para o salão de cima e lá em cima você desfruta por toda aquela vista, tem o Copan, o cruzamento ali. Tem uma vista também inusitada também para aquele lugar, né? Que as pessoas acho que não... Aquele lugar é bacana, né? É, um ponto muito legal ali. É a vista do Copan, basicamente, né? Do térreo. Do Copan. É.